Pera aí, eu vou lado errado. Ô, João, por que tua perna é um pau de galinha? Ah, Rapaziada, a é gente tem um uma problema só aqui. vez que Uma pé de galinha. eu tava navegando por aí, e aí eu fui numa ilha chamada Chicken Isle. E aí quando eu cheguei lá, a gente travou numa Tem um doca, problema. tipo essa assim, não conseguia mais sair. E aí a gente eu vou foi virar pro outro tentando lado. durante pelo menos uns 35 minutos, falando, vou virar pra um lado, vou virar pro Rapaziada. outro lado. A gente tá tendo Rapaziada, problema. falando rapaziada também? E é o que Mano, falava, tinha um cara que falava, eu nunca rapaziada. vi isso acontecer na minha vida. Em anos de peça marítima. Pô, a gente vai... Alguém consegue puxar pelo arpão, hein? É porque o arpão é na frente, né?